Alô, galera do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai no Casarão. Me segue, tá? Galerinha, olha que irado! Que irado essa roda gigante! Vamos entrar lá dentro, galerinha! Galerinha, eu vou mostrar tudo pra vocês aqui, vamos! Na casa da árvore. E olha a altura. Viu? Essas são hienas, aquela é uma onça, aquela ali é, não sei o nome, aquele ali deve ser javali. E ali eu não sei o nome. Não sei o nome, eu esqueci. Olha um peru. Galerinha do céu, olha só o jacaré. Galerinha do céu, olha só o tamanho do meu pastel. É muito grande, Nossa Senhora. É muito grande. Tô estourando as bolinhas. Olha só quem acabou de chegar, o vovô e a vovó. Galerinha, olha só o
cavalo era boi. Eu fui feito pra comer, boca foi feita pra comer, comida foi feita pra comer, pra comer, pra comer. Galerinha, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem mais vídeos no Casarão, deixa o like, se inscreve no canal, não se esqueçam. Então, fiquem ligadinhos e vamos pro próximo vídeo.